sensacional, uma questão clássica sobre o Renascimento. Né? Ele tinha uma obra, uma pinturazinha do Renascimento, e aí tem um texto muito bacana, né? Um dos melhores livros sobre o Renascimento é esse, do Nicolau, e o final do texto é muito interessante. Ele vai falar das artes visuais e tal, papá, que são as artes plásticas, que são as... Claro, fala de Renascimento, você lembra de quem? Você vai lembrar de Leonardo da Vinci, você vai lembrar de Michelangelo, né, daquelas obras maravilhosas, as obras em mármore, principalmente de Michelangelo, as pinturas de Leonardo da Vinci. Então, claro que isso vai marcar muito mais o Renascimento, embora esse Renascimento seja um conjunto de obras, até mesmo a arquitetura, a parte escrita. Se eu falar de William Shakespeare para você, você também rapidamente o identifica como um dos grandes autores desse Renascimento, como Nicolau Maquiavel. Nós falamos na aula passada, na prova de 2012, Nicolau Maquiavel caiu e também é visto como um dos escritores do Renascimento. Agora, o mais importante, eu acho que a questão está trabalhando exatamente na nossa percepção de que o Renascimento ele é um fenômeno que justamente marca essa transição da Idade Média para a Idade Moderna. Então, você vê que ele está falando que ele vai marcar as transformações sociais e mercantis do período. O final do texto é exatamente esse, não é isso, Ilana? Vê para a gente finalzinho ali, ó. Ele marca as mudanças no aspecto mercantil e social, não é isso? Isso. E mais do que isso, acabaram espelhando os impulsos mais marcantes do processo de evolução das relações sociais e mercantis. Então, falando da evolução das relações sociais e mercantis. Porque é exatamente isso. Primeiro vamos entender o seguinte, Renascimento, ele é um fenômeno artístico característico das grandes cidades comerciais europeias. É um fenômeno bastante elitista, um fenômeno bastante erudito. A gente, inclusive, discute muito isso na historiografia, que é a questão desse choque entre uma cultura erudita e uma cultura popular. Quando a gente analisa esse período, que é o final da Idade Média e início da Idade Moderna, a gente praticamente abandonou durante muitos anos essa chamada cultura popular, a cultura camponesa, e trabalhou como quase que única referência cultural da época, o Renascimento. Repara que até o próprio termo tende a supervalorizar esse evento. Tá? Eu adoro, tá? O Renascimento, adoro suas obras, mas eu quero dizer o quê? Quando você fala em Renascimento, você está partindo do princípio que as artes na Idade Média estavam mortas e que elas renasciam com o esplendor da Antiguidade nesse momento. Então, dá para a gente já perceber a carga que se deu a esse movimento do Renascimento. Mas, de fato, ele é um fenômeno extremamente restrito, elitista, das grandes cidades comerciais. E ele vai... Se você pegar os centros, as partes rurais, as áreas rurais europeias, ninguém sabe quem é Leonardo da Vinci, quem é Michelangelo. Pega uma pequena cidade, que não seja aí, né, um centro de comércio importante europeu da época, também não vão conhecer esses artistas, também não vão ter contato com a imensa maioria das obras do Renascimento. Então é importante a gente perceber que, de fato, esse Renascimento ele vai trazer para a gente uma nova realidade, uma nova tendência, uma nova concepção de homem, que é esse homem urbano-moderno. É exatamente isso. É esse homem moderno com uma nova mentalidade, tá? E um homem urbano, um homem da cidade, uma nova perspectiva. Perfeito? Então, por isso a gente trabalha com essa ideia de rompimento com os valores da Idade Média. Embora a gente tenha que perceber que o Renascimento é, sem dúvida nenhuma, uma arte também que vive esse processo de transição. Você tem o sagrado junto com o profano. Embora você trabalhe o nu, em momento nenhum você deixe de trabalhar a questão séria. Uma das obras mais famosas de Michelangelo, qual é? É o teto da Capela Sistina, o teto da Capela do Papa Sisto. Então, quer dizer, a igreja também participa desse fenômeno. Né? Então, embora mais tarde algumas obras do Renascimento acabem caindo no índex, né, no livro, na lista de obras proibidas, a gente tem que entender que, embora a burguesia tenha sido o grande mecenas, o grande financiador desse Renascimento, a igreja, a nobreza, também participaram desse fenômeno, porque é um fenômeno de transição. Não dá nem para a gente falar, por exemplo, que o Renascimento foi um fenômeno que criticou, né, que era contra a igreja, que era contra os valores. Não é bem isso. É uma coisa natural, são cientistas, são pessoas, são artistas que vão a partir de uma nova concepção, uma nova visão de mundo, uma nova realidade, aquela realidade urbana, eles começam a também retratar isso nas artes de uma forma diferente. Perfeito? Então, assim, na hora que a gente vai para a prova, para pensar em características dessa mentalidade renascentista, é até interessante. Você pode escrever no seu caderno a palavra carinho, carinho mesmo, carinho. Que para cada letra dessa palavra você tem uma característica desse Renascimento, isso pode te ajudar na prova. Só não vai usar carinho, tá? Característica do Renascimento, carinho, não pode carinho. Tudo bem? Mas com um C, por exemplo, você pode falar do cientificismo. Uma vez, grande parte desses artistas são cientistas. Você já deve ter ouvido falar que Leonardo da Vinci é considerado um dos primeiros cientistas modernos. O cara que estudava anatomia, ou estava a estudar a natureza, né? Isso é muito importante para a gente, o conceito cientificista.
Perfeito? Podemos falar, por exemplo, com A, podemos valorizar o antropocentrismo, a ideia de valorização do homem, né? Então, a gente tem aí um lento, gradativo processo de transição dessa mentalidade teocêntrica medieval para uma mentalidade antropocêntrica moderna, contemporânea, né? Então, ó, com R você já tem o racionalismo. Esse homem que se percebe transformador do meio ao seu redor, né? Esse homem que é cientificista, ele obviamente trabalha cada vez menos com a sua ideia de fé, para trabalhar cada vez mais com a sua ideia de razão. Perfeito? Então, racionalismo. Com I, olha a gente montando a palavra carinho, né? Com I, a gente tem o individualismo. Né? Esse homem urbano, ele primeiro, você tem a valorização do indivíduo, não é verdade? E além do mais, você tem que perceber que esse homem urbano, ele tem uma vida muito mais individualista, em contraposição com aquela vida coletivista do campo, né? Rural, não é verdade? Então vamos lá. Com N, naturalismo. Então você vai perceber, principalmente nas obras de Botticelli, Sandro Botticelli, a preocupação com a retratação da natureza. Esse artista renascentista, ele entende que o homem faz parte dessa natureza. E quanto mais ele estuda a natureza, mais ele conhece o próprio homem. Perfeito? Com H. Com H você pode colocar o humanismo. Né, o humanismo que seria aí a base ideológica do movimento renascentista, o resgate dos valores da antiguidade clássica greco-romana, ou você ainda pode trabalhar com o hedonismo, né, a ideia de busca dos prazeres terrenos. Não é que esse homem renascentista ele tenha abandonado a Deus, não queira mais o caminho dos céus, não é isso. Mas ele é cada vez mais preocupado também com o seu bem-estar na Terra. Enquanto ele estiver vivo, ele quer curtir, ele quer ter prazer. Então a gente vai chamar isso de hedonismo, perfeito? Até mesmo o heliocentrismo, né? Aquela gradativa transição de uma teoria geocêntrica, onde a Terra estaria no centro do universo, uma teoria heliocêntrica, com o Sol no centro do universo. E para fechar aí, né, e terminar a nossa questão, o O, né, de carinho, terminando a palavra carinho, o O com o objetivismo, ou ainda o otimismo desse homem moderno, em contraposição com aquele pessimismo medieval. Tá, e esse homem urbano, esse homem do comércio, esse homem que tem objetivos, ele compra, ele vende, ele enriquece, ele tem o burguês, essa sociedade, essa mentalidade burguesa, ela é bastante objetivista e individualista. Perfeito? Então você pode escolher uma dessas características e responder a sua questão.